Laura e eu vou fazer meu vídeo aqui de Nova York. Quando eu mudei para a cidade há 4 meses, a coisa que mais me ajudou foi falar espanhol. Por isso, o meu vídeo sobre línguas vai falar da relação da cidade com a língua espanhola. Nova York tem gente do mundo todo, mas recebeu imigrantes do México, República Dominicana, Porto Rico, que hoje moram em bairros onde só se fala espanhol na rua. Essas pessoas trabalham nos restaurantes, nos bares, nas empresas de entrega e todo tipo de serviço que você imaginar. E quando você fala espanhol, você entra no mundo deles. É como se você se separasse dos outros americanos. Quando habla em inglês é um pouquinho incômodo, mas quando habla espanhol me sinto super bem. E aí você pode se dar muito bem. So, yeah, I became friends with all these people. Now that I speak Spanish, it enables me. They invite me into their homes. They love coming to my chiropractic office because I get to speak Spanish. Creemos que hay una voluntad, un trato por parte de ellos de querer comunicarse con nosotros y rompiendo las reglas de lo cotidiano que es el idioma americano, el inglés, ¿no? Esse vendedor é indiano, mas arranha um espanhol para falar com os clientes. Do you speak Spanish? I don't speak, but I understand the basic words like money, to give them back, and about the merchandise we have. Very important. If you don't speak Spanish, you can't run the business. Nos bancos, nas propagandas, no metrô, espanhol está para todos os lados. Esse dominicano resume a questão. Não, porque como eu não sei falar inglês, hablo espanhol. E tem muito americano aprendendo espanhol desde pequenininho. Eu quero uma juguete que minha tia me der. É, acho que ela ainda precisa praticar um pouco mais. Eu mudei para Nova York para fazer um mestrado aqui na Colômbia. E é nesse café que eu gasto meu espanhol todos os dias de manhã. Primeiramente, é meu idioma. É mais fácil, divertido. Quando falo em espanhol, me sinto com mais confiança. Creio que posso falar com mais fluidez com as pessoas que em inglês. Vale a pena investir no Hola, que tal?